repórter Sara Medeiros foi até o terminal e conversou com o comandante do policiamento da capital, o coronel Vivaldo Cabral. Põe na tela. Infelizmente, as histórias aqui de assaltos, de medo e insegurança se multiplicam. A gente viu esse caso mostrado na matéria de Aline, mas aqui conversando com alguns motoristas, todos me dizem, já fui vítima de assalto, o que eu conversei agora há pouco, há um minuto atrás, que acabou de sair também da linha Maruim, por coincidência, dessa linha que nós mostramos na reportagem, me disse que no último sábado também foi vítima de assalto. É uma situação realmente que preocupa bastante. E quem está aqui conosco, comandante do policiamento da capital, coronel Vivaldi, e a gente vai justamente saber dele que medidas estão sendo adotadas, quais as estratégias da Polícia Militar para coibir essa ação dos bandidos. É um problemão, a gente pode dizer, nessa questão do transporte público, da falta de segurança. O que é que a polícia tem feito para tentar minimizar, acabar com esse problema? Olha, Sara, na verdade, esse trabalho que a Polícia Militar vem realizando já tem surtido muitos efeitos de 2 anos para cá. Para se ter uma ideia, nós conseguimos reduzir em mais de 70% o número de assaltos em ônibus. No caso específico em que as imagens foram divulgadas de uma pessoa assaltando o ônibus da linha da Copperthauser, a polícia agiu rapidamente e apreendeu o menor que cometeu um assalto no dia de ontem, justamente fazendo o trabalho que a gente passa para os policiais. Abordagem, fazendo o trabalho de investigação no ponto de vista que a Polícia Militar... O que cabe compete à Polícia Militar. Então, esse trabalho está sendo feito. A gente pede que as pessoas acionem a polícia sempre que os casos ocorrerem, para que a gente possa ter um levantamento de locais e horários para que esse reforço seja realizado. Esse menor de 17 anos, é a idade desse menor que cometeu esse assalto, ele foi preso onde? A arma que ele estava utilizando para ameaçar os passageiros foi localizada? Olha, as informações que temos é que esse menor é de altíssima periculosidade. É possível que ele esteja envolvido em outros atos criminosos aqui no estado. A Polícia Civil, obviamente, vai fazer essa investigação. Ele foi apreendido em uma casa de um comparsa dele, lá no Mosqueiro. Então, as equipes do GETAM, os policiais do GETAM, fizeram a apreensão desse menor. Ele indicou o local em que estava a arma e os celulares subtraídos ontem. Estava no bairro Veneza, então os policiais foram até lá, conseguiram recuperar esses celulares e a arma, que se trata de um simulacro, mas estava sendo utilizado como arma de fogo, não é, para a prática delituosa que ele fez no dia de ontem. Coronel Vivaldi, os passageiros também reclamam bastante da questão da segurança enquanto aguardam pelo transporte. Aqui onde nós estamos, o que a polícia também faz para evitar? A polícia faz rondas aqui nesse local? Como é que é feito o trabalho aqui no Terminal Luiz Garcia? Na verdade, o trabalho da Polícia Militar é na área periférica, na parte do policiamento ostensivo, né? Alguns meses atrás, a gente estava com um problema seríssimo aqui dentro, que era uma feirinha. Então, a gente tinha muitos homicídios aqui. Esse trabalho de retirada que foi feito pela Polícia Militar, pela Prefeitura de Aracaju, reduziu 100% o número de homicídios. Então, já foi um grande avanço. O número de assaltos, a gente precisa do registro deles. Para se ter uma ideia, no mês de setembro, tivemos apenas um registro via 190. Então, as pessoas precisam denunciar via 190, precisam fazer o boletim de ocorrência para que a gente possa fortalecer o policiamento e evitar que pessoas sejam furtadas aqui nessa área. Coronel Vivaldi, eu agradeço a participação do senhor, a gente se despede torcendo para que a polícia realmente esteja mais presente nas ruas, porque a população tem reclamado, a gente não tem sentido essa sensação de segurança que a gente tanto almeja. Olha, a gente garante à população sergipana que a força do Estado estará presente sempre que precisar, basta nos acionar. Infelizmente, existe muita situação ainda de pessoas que saem rapidamente do sistema quando são presos, por conta de várias situações que a lei assim permite. Várias pessoas reincidentes nas práticas, sendo menores, que foi o caso desse que foi apreendido. Mas contem com a Polícia Militar, confie no trabalho que a Polícia, que a Secretaria de Segurança Pública realiza. E já já a gente vai falar sobre essa prisão do menor que assaltou o micro-ônibus. Olha, é um detalhe muito importante. Aliás, viu, produção? Minha amiga, a produtora do Cidade Alerta, Bruna Cury,
Nós vamos precisar ouvir aqui brevemente o meu amigo, o coronel Fábio Hollenberg. Ele é o responsável pelo policiamento do interior. E o que está surgindo de problema ali entre Laranjeira, Pedra Branca, até Maruinha, aquela região do Pau Ferro, aquilo ali precisa, né? Está precisando de uma asepsia. Polícia precisa dar uma chegada ali.